A inspiração, a contextualização, o aprendizado. A vida é feita de contextos que nos inspira a compreender e aceitar os desígnios da vida. Feliz aquele que consegue entender a vida de forma coerente. Feliz aquele que educa os seus princípios. Feliz aquele que domina os seus instintos, domesticando a sua alma, trazendo para você uma energia positiva, trazendo uma sensação de renovação, de equilíbrio. Viver o equilíbrio é um mérito para poucos. Só aqueles verdadeiramente centrados no bem e na arte de entender o seu eu conseguem construir um equilíbrio em prol da formalização dos elos do bem, que possamos nos equilibrar, nos estruturando em energias positivas, em conceitos positivos, em ideais que renovam e que revolucionam a nossa atmosfera.